Sim. Tá vendo? Olha aqui, ele abre uns vermelhos, olha só, olha lá. Lindo. Olha só. No meio, ô Isa, vem cá, vem cá, ligeira. Bem redondinho. Olha só, aquele lá tá muito bonito. Agora mudou de cor, vem cá, Irene. Olha que lindo. Lá no fundo tá fazendo. Olha aqui, tá vendo aí? Olha lá, agora prateado, ó, verde.